Fala galera, bora para mais um vídeo. Lembrando que nem indicação nem de compra nem de venda, apenas um bate-papo. Esquito pediu para falar de Auri. Auri 3 é devagar quase parando, né galera? Então saiu do 11 com 30, foi em 12 com 60. Realizado fortíssimo depois que estava na sobrecompra e daqui mais uma ou duas semanas está na sobrevenda de novo. Então tem uma tendência a fazer um trabalho e voltar lá no 12 com 60. O problema é saber se vai conseguir romper. Se porventura perceber nos meus vídeos que voltou no 12,60 e está na sobrecompra de novo, para quem gosta de trade, de repente seja interessante vender. Não é o meu perfil, que é uma ação mais ali previdenciária, do nada os caras de repente pode acabar surgindo algum dividendo ou alguma notícia impactante. Então a ideia é deixar correr e não ter pressa e focar no time frame mensal. O time frame mensal, como eu já mostrei algumas vezes, está na região de acumulação e daqui um bom tempo, se tudo correr bem, rompe ali os 17 e posteriormente alvo em 30, que é o que vocês estão vendo. Acumula, distribui, distribui, acumula, distribui, acumula, em algum momento no futuro, distribui aqui nos 30, beleza? Então é aquele movimentinho sem pressa. Ir comprando e de boa, e no dia que vir o dividendo já está com uma mão grande e deixar correr, sem dor de cabeça. Abraço!